Olá e bem-vindo ao nosso evento Praticamos Português. Sorry. We are Sebastian and Ekaterina from Expolingua Berlin, and we organize online event series My Expolingua for different languages. We invite the best language teachers, influencers, and polyglots, and want to help you get in touch with them and to keep learning languages. It is our first time when we organize My Expolingua for Portuguese. And today's focus is Brazilian Portuguese. Yeah, hello and hello also from my side. I'm very happy to be here and to welcome you, the participants, and of course our speakers. Only a very short comment about the organization. As Katja already told you, you can only see and hear the speakers and us, the chairpersons. But you are, of course, most welcome to participate to our session per chat. The chat button, I think Katja also told this already, is at the bottom of your screen. You can simply click on it. And one more important thing is please, at the chat, select the option send to all panelists and attendees. Also to all panelists and attendees so that everyone can read what you are writing. Yeah, a last thing, this session will be recorded. I have to say this and to mention this. And now, actually, I want to invite our first teacher. This is Herbert from the Language Club based in Florianópolis in the south of Brazil at the seaside. Very beautiful. Herbert, the stage is yours. Olá! Olá a todos! Bom dia, boa tarde! Eu estou muito feliz de estar aqui com vocês. Vejo que vocês estão aí de vários lugares da Europa, da Ásia, tem também da Índia, Tomás, tem também pessoas aqui que estão, acho que até no meu estado. Bom, meu nome é Herbert, eu sou professor de português para estrangeiros e hoje, pessoal, eu quero conhecer vocês. Eu gostaria de conhecer vocês e, ao mesmo tempo, fazer uma pequena revisão de preposições, pode ser? Tá, olha só, eu vou falar aqui. Eu sou de Belo Horizonte, mas eu moro em Florianópolis. E você? De onde você é? Não só o país, tá, pessoal? Eu quero uma frasezinha completa. Eu, como disse, eu sou de Belo Horizonte, mas eu moro em Florianópolis. Eu moro no Brasil. E você? Onde você mora? Ah, tô vendo aqui muita gente respondendo corretamente. Moro em, sou de Varsóvia, moro em Berlim. Sou italiana, mas moro em Berlim. Ótimo, gostei, gostei. O pessoal está sabendo usar. Perfeito. Sou da Nicarágua, mas moro em Alemanha. Moro na Alemanha, né? Nome de país feminino. E deixa eu ver se tem alguém que mora. Ah, olha aqui, eu sou das Ilhas Canárias, mas agora mora em Maiwen. Perfeito. E você que mora na Polônia, Tomás, como que você vai colocar ali? Deixa me ver, eu sou da Líbia, moro em Berlim. Muito bem, pessoal. Lina, você é da Letônia, né, Lina? Da Letônia, né? E da Austrália. E mora na Inglaterra. Legal, perfeito, gente. Ótimo. Eu vou mostrar aqui para vocês. Poxa, tem muita gente de vários lugares, Síria também. Quer ver? Só um pouquinho para vocês verem aí. Um minutinho. Tá, eu estou aqui com as preposições, certo? Eu tenho aqui rapidamente a preposição em, né? Minha irmã trabalha no Banco do Brasil. Por quê? Eu tenho a preposição em mais o artigo o da palavra banco e ocorre uma pequena fusão, né? Eu tenho aqui alguns exercícios, alguns exemplos, né, na realidade. Eu vou deixar vocês verem um pouquinho. Quando a gente puder conversar nas nossas próximas aulas, a gente cria situações de interação para este momento, tá bom? Agora eu tenho aqui para vocês, eu vou mostrar aqui rapidamente, três. Aqui.
até o número 3, tá? Vocês estão vendo aí, eu tenho 3 frases. 1, 2, 3. A Mariana. A Mariana está esta semana, mas semana que vem vai estar Rio de Janeiro. Quais são as preposições que a gente vai colocar ali? Opa, já tenho respostas. Muito bom. Em, no. Gostei. Legal, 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 pessoal. Olha só, eu vou colocar aqui para vocês verem. Resposta número 1, né? A Mariana está em São Paulo, né? E na semana que vem ela vai estar aonde? No Rio de Janeiro. Rio de Janeiro é uma palavrinha que é uma exceção, né? Passei mercado público ontem. Alguém pode me ajudar aqui a responder esta? Vejamos. Opa, o pessoal é bem rápido. Estou gostando. Isso aí. Deixa eu ver aqui. Pelo. Uau! Pode ser também no. Passei no mercado e passei pelo mercado. Boa colocação, pessoal. Carrie, perfeito. Mohamed também, gostei. Parabéns, pessoal, parabéns. Ótimo, ótimo. Deixa eu ver aqui meu tempo. Nossa aula hoje vai ser um pouquinho mais curta, né? Mas eu espero que na semana que vem a gente possa continuar esse trabalho e continuar a nossa conversa, né? Deixa eu ver aqui o número 3. Quem fez o número 3? Vamos. Deixa eu ver aqui, vamos. Blá, blá, blá. Ou shopping. Ah, tenho aqui já respostas. Perfeito. Legal, Maria João. Gostei. Vou comentar sobre isso. Vamos. Christian, vamos verificar esta. Ao. Gostei, gostei, gostei. Posso falar um pouquinho agora? Estou vendo aqui que vocês ainda estão respondendo, né? Legal, ótimo. Pra. Ótimo. Pessoal, olha só. Aqui a gente vai encontrar duas maneiras, né, que são muito usadas no Brasil. Quando eu vou, é o verbo ir. Ir a algum lugar, né? Então, vamos ao cinema ou ao shopping? Mas vocês vão ouvir bastante aqui no Brasil o uso do para. Vamos para o cinema ou para o shopping e muitas vezes até com uma pequena redução. Vamos pro cinema? Vamos pro shopping? Tá certo? E com relação ao português de Portugal e o português do Brasil, né? Vocês vão perceber, pessoal, que a estrutura da língua é a mesma, tá? A estrutura é a mesma. As diferenças que ocorrem são de nível de vocabulário ou lexical, né? E, em alguns momentos, a pronúncia, né? Que ela é um pouquinho diferente, tá? Muito bem, vamos continuar aqui. Eu gostaria de falar com vocês agora também um pouquinho para saber se vocês conhecem o Brasil, né? Eu vi que algumas pessoas aqui são brasileiras, né? Mas, de toda maneira, eu vou tentar aqui mostrar para vocês. Nosso país é um país muito grande, né, gente? E eu tenho aqui as regiões do Brasil. Antes, eu vou mostrar rapidamente aqui para vocês de onde eu estou falando. Deixa eu ver se eu posso compartilhar este aqui com vocês. É este mesmo? Perfeito. Eu tenho aqui as 5 regiões do Brasil. Alguém saberia me dizer ao menos 2? E como nós dividimos, né? De que maneira nós dividimos o país? A divisão que nós chamamos geográfica, né? Opa, tô vendo aqui. Amazonas, Paraná. Adoro músicas. São criativos. Perfeito, Maria João. Perfeito. É, pessoal, tô vendo aqui vocês falando sobre Salvador. Deixa eu ver, mas eu gostaria de saber as
regiões e não as cidades. Vamos ver. Oh, tem mais uma resposta aqui. Quem é que vai me ajudar? Sul, Sudeste, Nordeste. Isso aí, pessoal. Exatamente. Nós temos as 5 regiões do Brasil, né, divididas pelos pontos cardeais. Norte, Sul, Leste, Oeste. Né? Eu tenho até aqui um pequeno exercício que eu gostaria de compartilhar com vocês. Vamos ver se agora ele será compartilhado aqui. Ó, eu tenho aqui um pequeno exercício em que eu posso colocar ali. Alguém pode me dizer a cor da região Sudeste? Quem pode me dizer a cor da região Sudeste? Ah, já tem gente me respondendo. Deixa eu ver aqui. Quem é que me respondeu? Vejamos. Aham. Ah, legal, legal, legal. Muito bem. Vermelha. Ou a cor vermelha ou o vermelho. Muito bem, pessoal. Ótimo. Mais uma. Rapidamente. Região Norte. A região Norte. Qual é a cor da região Norte? Isso. Legal, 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 gente. Azul, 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 azul celeste. Gostei dessa referência. Olha só, azul celeste. Isso mesmo. O azul celeste, nós falamos região, foi da região Nordeste, né, pessoal? Isso mesmo. Então tá. Bom, na realidade, gente, eu mostrei aqui um pequeno exemplo para a gente trabalhar as regiões do Brasil, né? Eu tenho agora para mostrar para vocês um pouquinho de Florianópolis, a cidade onde eu vivo, onde está a escola, onde o The Language Club está. Ó, aqui nós temos o Google Mapa, né? Eu tenho uma foto de satélite mostrando a ilha de Santa Catarina, certo? Nós estamos no sul do Brasil, eu vou deixar agora bem distante, para vocês verem que nós estamos aqui bem no sulzinho do Brasil, né? Já indo em direção ao Uruguai. Alguém saberia me dizer, eu voltando aqui para a nossa região sul, né? Alguém saberia me dizer 3 estados da região sul? Quais são os 3 estados da região sul? Vamos ver. Região sul do Brasil, pessoal. O sul do Brasil tem temperaturas mais baixas. Opa, a Catarina já escreveu Paraná. Perfeito, Catarina é um dos estados. Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Perfeito. Belo Horizonte, não. Não, Belo Horizonte não, Valéria. Belo Horizonte está no... Alguém poderia me responder onde está a cidade de Belo Horizonte? Minas Gerais. Legal, pessoal, no Sudeste. Isso. Poxa, vocês são rápidos em digitar. Muito bem. Deixa eu ver aqui como estamos com o nosso momento. Eu gostaria agora de pedir a vocês mais uma coisinha aqui. Vocês... Pelo que eu vi, todos têm um nível, né, de língua. Deixa eu colocar aqui. Ótimo. Eu vou deixar aqui um pouquinho o Google. Eu sei que vocês têm um nível de língua A2, B1, mais ou menos esse, né? Vocês sabem que para a gente construir alguns tempos verbais um pouco mais complexos, como o modo subjuntivo, a gente precisa ter bem assimilado os tempos do indicativo. E eu diria principalmente os verbos no pretérito perfeito, ou seja, no passado, tá? E principalmente os verbos irregulares, né? Porque eles não têm uma regularidade que nos ajuda a construir a conjugação, né?
Então, assim, eu queria mostrar para vocês aqui algumas perguntinhas que eu tenho escritas e a gente pode começar um pequeno trabalho escrito, vocês me respondem pelo chat, tá? Só um minutinho aqui, deixa eu ver qual deles eu vou compartilhar primeiro com vocês. Vai ser o das perguntas, exatamente. Compartilhando minhas perguntas. Estas aqui vão ser para vocês, exato. Um, dois e chegou. Bem, amigos, amigas, eu tenho lá, tá? Se vocês puderem colocar o número e só a respostinha no chat vai me ajudar, ó. Eu estou fazendo a pergunta para você. Vocês tiveram aulas de história do Brasil, pessoal? Vocês tiveram aulas? Quem vai poder me responder esta? Deixa eu ver. Alguém? Próxima. Os visitantes. Como que eu vou escrever? Os visitantes. Deixa eu ver. Tá. Ah, vocês estão escrevendo no querem. No presente. Como que é no passado? Opa, muita gente respondendo direitinho. Muito bem. Vou dar a resposta, tá? Galera, amiga, vamos ver aqui. Vocês tiveram aulas de história do Brasil? Sim, nós tivemos, certo? Porque nós, né? A primeira pessoa do plural do verbo ter no pretérito perfeito, né? Eu tenho agora ali, número 2, opa, já tem gente me respondendo ali. Muito rápido, perfeito, gostei. Deixa eu ver aqui, opa. É o verbo querer, isso, oba, tô vendo que tem muita coisa pra gente trabalhar aqui, gostei. Boas respostas, gostei, muitas respostas corretas. Olha só, passado, hein? Estamos falando do passado, né? Alguém conhece o Museu da Língua Portuguesa em São Paulo? Depois eu vou mostrar para vocês, tá? Vamos lá, resposta. Os visitantes quiseram entrar no museu. Tá certo? Vamos à próxima. Deixa eu ver se tá bom aí para vocês. Vocês veem bem? Você fez os trabalhos para o grupo de estudos? Deixa eu ver onde está. Sim, mas já vi, sabe? Infelizmente não conheço o museu. Sim, é lindo esse museu, é verdade. Eu não fiz. Legal, galera. Não, eu não fiz. Isso aí, Vera, perfeito. Vanessa, Gabriel. Legal, gente. Todo mundo escrevendo direitinho, hein? Eu vou soletrar, né? F-I-Z. O verbo fazer no pretérito perfeito, né? Deixa eu ver aqui como está o nosso tempo. Pessoal, olha só. Eu queria mostrar para vocês antes uma coisinha que é importante para nós e acho que para vocês também. Na semana que vem nós vamos dar mais uma aula gratuita, tá? Uma aula free para vocês. E basta vocês pegarem o código que eu vou compartilhar agora, o QR Code, se vocês puderem. Se estiverem com um telefone aí perto e que possam fotografar, tá? Esse código vai dar acesso a vocês. Vocês preenchem o formulário e vocês vão ter mais um encontro comigo e a gente vai poder conversar um pouco e eu mostrar algumas estratégias que eu tenho a mais para o ensino do português, que é uma língua que eu gosto, aprecio, gosto de trabalhar com ela, gosto muito da história, né? Deixa eu ver aqui, alguém tem uma pergunta?
Deixa eu ver. Um minuto. Não fiz isso, não fiz isso. Interessante. Legal. Perfeito, pessoal. Isso mesmo. Ó, eu estou deixando aqui o QR Code, se vocês quiserem, né, ter acesso para a gente se encontrar na semana que vem, tá? E enquanto isso, eu quero mostrar, deixa eu ver aqui no chat, mais uma resposta. Opa, cadê? Tá, muito legal. Obrigado, Shradohan, perfeito. Não fiz? Legal, perfeito, pessoal, estou gostando de ver. Ó, eu vou voltar para o exercício, tá? Mais um pouquinho. Não, não, esse, desculpem, perdão. É, esse mesmo. Agora, mais um. Quatro. Você veio de ônibus ou de metrô? Você veio de ônibus ou de metrô? É. Isso. Pessoal, olha só, nosso tempo está acabando. Eu vou deixar aqui para vocês a nossa janela e mostrar um pedacinho da nossa ilha através da minha janela. Vocês vão conhecer um pouquinho. Hoje será uma praia que nós temos aqui em Florianópolis, tá? Cada dia a gente vai conhecer um lugarzinho novo da ilha, né? Pessoal, 15 minutos. Foi um prazer conhecer vocês. Espero que vocês apreciem e gostem. Acabou. Herbert? Yes. Ekaterina here. Okay. I'm sorry to interrupt. Finish. Yeah, I'm afraid the 15 minutes are over, but I want to say obrigada from my side. Great. Eu sou da Rússia, moro na Alemanha. Que legal. And we thank you very much for the creative tasks. And I would like to invite our next teacher. It is Barbara from Speak Brazil. E agora? Perfect, agora. Ah, Olá. Todo mundo me ouve? Sim, uhul, que coisa boa! Olá a todos, boa tarde. Estou muito feliz de vocês estarem aqui hoje com a gente, falando muito português. Eu vou compartilhar minha tela com vocês. Para a gente... Uou, aqui, vamos lá. Ah, eu acho que eu deixei de compartilhar. Gente, eu estou aprendendo a mexer com o Zoom. E agora, como que eu faço para ver o chat de vocês? Como que eu faço para diminuir a tela? Aqui, um minutinho. Perfeito, agora eu vejo vocês. Gente, vocês conseguem ver a minha tela? Sim, perfeito. Então, vamos lá. Então, primeiro eu vou me apresentar rapidamente para vocês. Eu me chamo Bárbara, eu sou brasileira, sou também de Belo Horizonte, da região de Minas Gerais, e sou professora de português como língua estrangeira. Tenho 33 anos, minha família no Brasil é muito grande. Lá eu tenho os meus pais, 3 irmãs, um irmão,
muitos sobrinhos, muitos tios e primos que eu não consigo contar nos dedos. Eu gosto muito de andar de bicicleta, de dançar, de. Aqui eu moro em Lisboa. Aqui em Lisboa eu gosto muito de ir ao cinema, de ir aos parques. Adoro a comida de Minas. Sim, a comida de Minas é muito gostosa. Pão de queijo, goiabada com queijo. E palavras do português que eu adoro falar. Eu gosto de falar muito bom dia, né? Nós brasileiros falamos bom dia, o i vai lá em cima, né? Brasileira, eu sou brasileira, saudade, eu sinto muita saudade de Belo Horizonte, te amo. Pra caramba, eu gosto de pão de queijo pra caramba. Tudo jóia? Trembão, isso mesmo. Esse som do di e di, perfeito, entre diferença entre Portugal e Brasil. Mas no Brasil também temos essa diferença entre Nordeste e Sudeste. Nordeste a gente fala di. E na região sudeste de Boa. Então, como o professor mostrou para vocês as regiões do Brasil, eu vou mostrar aqui mais uma vez a região sudeste, onde fica Belo Horizonte, o estado é Minas Gerais, fica do ladinho do Rio de Janeiro e de São Paulo. Esta é a minha região. E agora eu quero fazer um desafio para vocês. Quero saber se vocês sabem tudo sobre o Brasil. Sabem? Sabem tudo sobre o Brasil? Me contem aí. Todo mundo sabe? Não? Não, claro. Valéria, sim. Vera, não. Boa. Então, nós vamos aqui para o jogo. Vou entrar aqui no jogo. Aqui. Vocês estão vendo a minha tela? Ok. Ai, eu tenho que buscar o chat novamente, que eu não encontro o meu chat. Aqui. Ah, está aqui. Então, nós vamos lá, gente. Primeira pergunta, muito fácil. O Brasil está no continente? C, uau! Vamos ver? América do Sul, uhul! Vamos para o próximo. O total da população brasileira é um desafio. Uau! Será que a letra B? 211 milhões? Vamos ver. Uhul! Vocês estão muito bem. Próxima pergunta. A capital do Brasil se chama? Uau! Brasília! Todo mundo respondendo correto. Isto! Perfeito. Vamos à próxima pergunta. O Brasil faz fronteira com quais países? Qual é a resposta correta? Uau! B, A. A? Será? C? A? Uau! Faz fronteira com Uruguai, com Argentina, com Paraguai, com a Bolívia. Perfeito! O Brasil, ele não faz
fronteira com o Equador, letra B, e não faz fronteira com o Panamá, letra C. Então, letra A, muito bom. Vamos ao próximo. O Brasil tem quantos estados? 24? 26? 24? 25? Então, vamos ver a resposta correta. 26! Uhul! São 26 estados e um distrito federal. Agora, a próxima pergunta. A maior festa popular brasileira é? Esta é fácil. Hã? Festa junina em Minas Gerais é muito conhecida, mas não é a mais popular. Uhul! Carnaval! Vocês estão muito bem. Próxima pergunta. O maior, desculpa, estado brasileiro é o? Pará? Mato Grosso? Amazonas? Vamos ver qual é a resposta. Amazonas é o maior estado brasileiro. A moeda brasileira se chama? Esta é fácil. Vamos ver. Uau, todo mundo concordando. Letra C. A moeda brasileira se chama real. Cruzeiro foi uma moeda antiga brasileira. Muito bem. Vamos à próxima pergunta. A tradicional caipirinha brasileira é feita de? Hã? É feita de quê? Letra A, número 1. A. Eita, B, C. Uhul! Será que é feita de limão, cachaça, açúcar e água? Ou limão, cachaça, açúcar e gelo? Ou limão, cachaça, açúcar e rum? Vamos ver a resposta? Uhul! Limão, cachaça, açúcar e gelo. Muito bem. Brasil ficou independente em qual ano que foi a independência do Brasil? Vamos ver. Difícil. Vamos ver. 1982, 1988. 1930, qual será a resposta? 1822, perfeito! Vamos à próxima pergunta. No estado de Pernambuco, o é um ritmo de música e um tipo de dança típico da região. Samba, axé, no estado de Pernambuco. O frevo. Qual ritmo de música e dança é típico desta região? Uau! Vamos ver a resposta? É o frevo. Em Pernambuco é muito comum a gente dançar o frevo, que é uma dança muito animada, com muitas cores. O axé, ele é mais típico na Bahia, em Salvador. Temos muitos cantores de axé na Bahia. E o samba é muito forte no Rio de Janeiro. Boteco de Olinda, boa!
Vamos à próxima pergunta. É a mistura de dança, arte marcial, esporte e música que originou-se no Brasil pela mistura das tradições africanas e indígenas. Ah, qual é a resposta? Jiu-jitsu, judô, capoeira? Vamos ver. Letra C. Judô, jiu-jitsu. Vamos ver a resposta. Capoeira. Perfeito. A capoeira é a mistura de dança, arte marcial, esporte e música, né? É uma dança muito bonita, é uma luta muito bonita. Então, ela foi trazida para o Brasil pelos africanos e, quando chegou no Brasil, juntou com a cultura indígena e fez esta luta muito bonita. Vamos à próxima pergunta. A seleção brasileira masculina de futebol em 2014 perdeu para a Alemanha de? Quem sabe esta pergunta? Um a cinco? Um a sete? Um a oito? Foi uma vergonha para os brasileiros. Isto mesmo, 1 a 7. Vamos para a próxima pergunta. A bebida muito consumida pelos gaúchos brasileiros que nasceram na região nordeste, na região, perdão, sul do Brasil, é chamada de... A bebida que é muito comum beber pelos gaúchos. Qual é? Cafezinho? Chá? Chimarrão? Vamos ver. Vamos tomar um mate? Boa! Isto mesmo. Na região sul do Brasil é muito comum os gaúchos tomarem um chimarrão. Perfeito! Próxima. Próxima pergunta. Na verdade, a última. A região brasileira que tem mais alemães é? Qual é? Quem sabe? A, B... Região Norte, Região Sul, Região Sudeste. Qual será? Hã? Região Sul. Muito bom! Vocês estão sabendo muito bem sobre o Brasil. Estão conhecendo muito bem o Brasil. Então, eu vou voltar aqui ao meu PowerPoint. Eu tinha mais atividades para a gente, mas eu imagino que o meu tempo acabou. Então, só para dizer para vocês que a escola Speak Brasil, ela está em Lisboa, aqui em Portugal, mas nós ensinamos o português brasileiro, porque a professora é brasileira. Então, na nossa escola, a gente tem atualmente cursos online individual e em grupo. E também temos um curso de verão online que vai ser bem legal. Vão ser 2 semanas de aula e...
O curso de verão vai ser a partir do nível 2, porque nós vamos trabalhar muita oralidade, conversação. E os cursos online vão desde o básico ao avançado. Para nós, hoje, eu trouxe uma inscrição, uma oferta para vocês, para a gente continuar a nossa aula, para a gente fazer uma aula online com jogos de verão. Vão ser duas aulas, e se vocês quiserem participar, é somente enviar um e-mail para mim em barbarasouza@speakbrasil.pt. E aí vocês podem se inscrever para um dia de encontro ou os dois dias de encontro. Vai ser muito bom. Então, vocês conseguiram anotar o e-mail? Está aqui novamente. Eu quero agradecer a todos vocês participarem deste encontro hoje. E eu quero agradecer também a Expolíngua por ter nos convidado a estar aqui. Muito obrigada. Acho que eu deixei de partilhar. Muito obrigada a todos. Yeah, thank you so much. Obrigado. Obrigada. Tchau, tchau. No, yeah. Thank you so much. Obrigado, Barbara. Obrigada. Obrigada, Sebastian. Yeah, I really like the entertaining style of your teaching, and I must admit, I almost fell in love with the sounds of your language. I really hope I have the chance to learn Portuguese, and especially Brazilian Portuguese, at least a bit. And again, thank you very much. And now I want to make it short. I want to welcome the third teacher of our e-stage. This is Lina Vasquez, a language coach, a YouTuber, a polyglot. She speaks numerous languages. And she has, as far as I know, she has prepared a Kahoot quiz for you. So please feel free to use your mobiles also. Lina, I'm very excited. Eu também, me too, Sebastian. Thank you, muito obrigada, é um prazer. So, shall I start? Ok, vamos começar. Oi, gente, estou muito, muito feliz de estar aqui com vocês. É um prazer, um grande prazer. É, sim, eu gostaria de saber, antes de que eu me apresento, por que vocês começaram a aprender português? E como vocês começaram a aprender português? Porque eu tenho uma história muito engraçada sobre mim, sim, meu progresso com a língua portuguesa, porque eu não sou brasileira. Eu sou da Letônia, cresci na Austrália e agora estou morando aqui na Inglaterra. Então, sim, vocês podem escrever um comentário por que e como vocês começaram a aprender português. Então, vou falar um pouco sobre minha história. Como eu aprendi a falar português, foi assim, cometendo muitos, muitos erros. Eu comecei porque eu tenho um amigo que se chama Gabriel. E Gabriel tem um canal do YouTube. E ele me convidou para fazer alguns vídeos em português. E eu não falava nada de português, nada. Eu falo 8 línguas, então eu falo espanhol, italiano, francês. Eu achava, vou fazer esses vídeos, é fácil, a língua portuguesa é a mesma coisa como o espanhol, né? Não é, gente, não é. É, eu, de verdade, no começo não queria aprender português, mas eu me apaixonei pela música, pelas pessoas, pela cultura, comecei a... Sim, a falar mais, assistir os vídeos no YouTube e também agora
Estou trabalhando com uma empresa no Brasil com as línguas. E também comecei a fazer mais vídeos em português. Agora tenho dois canais, eu vou compartilhar isso depois. Tenho um canal no YouTube onde falo sobre os meus métodos de como aprender as línguas. E também eu gosto muito do desenvolvimento pessoal, então falo muito sobre isso. E também tenho um canal em português, que se chama Fala com Lina. Então, o que eu preparei para vocês hoje é um pequeno desafio com gírias e expressões em português. Porque uma pergunta que muitas pessoas têm é sempre como eu posso falar como um nativo? Ou como eu posso falar em uma língua, como eu posso começar a falar mais rápido, é melhor, porque muitas pessoas têm medo de falar, sobretudo no começo, porque eu entendo isso, agora eu sei que eu não falo perfeitamente, mas muitas pessoas têm medo. O que eu sempre falo é normal de cometer erros, porque é um parte do processo. E ninguém vai dizer nada, gente. É normal. Mas o que você pode fazer? O que eu fiz no começo, eu cometei muitos erros. Eu ouvi tudo que os brasileiros estão falando. Estava como copiando tudo. Isso se chama como método. É um mimic method. Posso escrever isso também. Método de mimic. O mimic method. É o que eu sempre faço, é quando estou assistindo um vídeo, ouvindo as pessoas falando. Sim, como já falei, eu estou copiando tudo, cometendo erros e depois eu posso saber como dizer as coisas corretamente. É uma coisa do que eu gosto muito em português é que a gente tem bastante expressões e coisas que uno não pode como traduzir em inglês, nem em alemão. Por exemplo, você é Bárbara. Eu acho que Bárbara começou com a palavra saudade, que ela se sente saudade do Belo Horizonte. Mas quando a gente quer traduzir saudades em alguma outra língua, sim, é possível, mas não é a mesma coisa. O que vocês acham? Antes de começar com o desafio, eu quero também saber qual é a palavra do que vocês gostam. Sim, qual é a sua palavra favorita em português? Eu acho que para mim, eu gosto muito da palavra saudade, mas também eu gosto muito da palavra legal. Legal, tudo pode ser legal. Ou bacana também. Então, qual é a sua palavra favorita em português? É uma gíria, uma expressão, uma palavra simples. Ok, Valéria, você gosta muito da música de Brasil? Eu também. Eu gosto muito, eu também comecei a bailar. Não bailar, isso é espanhol. Dançar forró. Eu gosto muito do forró e a samba também. Fofo. Ah, sim, fofo! Exatamente, fofinho. Eu gosto muito também da palavra fofinho. É fofo, sim. Então, você, Gabriel, gosta muito da música e a natureza em Brasil. Comida. Sim, comida do Brasil é legal. Então, gente, vamos começar com o desafio. Então, vou compartilhar a minha tela aqui. Então, se vocês não conhecem, esse é um site que se chama Kahoot. Então, para participar, vocês podem, sim, entrar nesse site, kahoot.it, e também escrever esse code, esse aqui. E depois vamos começar. Então, vamos ter um teste, gente. Um teste com expressões, com gírias em português. Tá.
É também, vocês podem escrever nos comentários, mas é muito fácil de entrar nesse site. Então, eu vou esperar um momento e depois vamos começar. Então, já temos 7 pessoas. Vou esperar um pouquinho mais. Onde é o chat? Aqui. Então. Vou esperar um pouquinho mais. Sim, isso. Kahoot.it. É, vocês podem ver. Tem o código aqui. Já. Ok, ótimo. Vamos começar, gente. Vamos começar. Eu vou para a primeira pergunta. 3, 2, 1. Então, o que significa a gíria kkkkk? Se vocês gostam de assistir os vídeos no YouTube, pode ser que você já... já conhecem essa palavra ou essa gíria kkkk. Então, o que significa? Sim, é como dizer ha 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 ha, como rir. Então, muito bom. Vamos para a próxima. Legal. A próxima pergunta. Qual seria a melhor resposta a essa declaração? Se eu quero dizer, eu vou dizer para vocês em português, ah, que calor hoje, não é? Qual seria a melhor resposta a essa declaração? Olha como, pois é. É, a resposta correta é pois é. Pois é, sim. Bessena, muito bom, muito bom. Ok. É a próxima pergunta. Já temos... O que significa a frase vamos bater papo? É, significa vamos cantar, vamos dançar, vamos embora ou vamos começar? O que vocês acham? 3, 2, 1. Sim, vamos começar. É a resposta D. Vamos começar, vamos bater papo. Eu acho que essa foi a primeira expressão que eu aprendi em português. Vamos começar, vamos bater papo. Muito bom, gente, muito bom. Então, vamos para a próxima? Sim. É agora. Próxima pergunta. Temos várias respostas aqui. Então, o seu amigo acaba de enviar um e-mail e pergunta se você recebeu. Como você pode responder? É, aqui temos duas respostas corretas. O que você pode dizer? Como você pode responder? Vou ficar aqui? Não! Vou dar uma olhada. Ou vou vê-lo agora mesmo. É também, se vocês não entendem alguma palavra, vocês podem escrever nos comentários aqui no chat. É, também posso explicar a palavra ou a expressão em inglês, em alemão, em espanhol, como você quiser. Já. Então, gente, vamos para a próxima. O que significa isso? RSRS. É também uma gíria. Eu sempre vejo isso nos meus comentários. Sim, é como LOL, quando alguma coisa é como engraçada. Você pode escrever isso. Legal.
Acho que temos quatro perguntas mais, sim. Então, como você pode expressar um sentimento de surpresa em português? O que vocês acham? Temos 10 segundos. Legal! Nossa, não acredito! Especial. Qual seria a melhor resposta? Sim, pode ser, sim. Legal, eu acho que é legal. A gente pode dizer legal em várias situações, mas aqui, não acredito. Ou, nossa, nossa, não acredito. Muito bem. É a próxima pergunta. O que significa a expressão tudo azul? Tudo ótimo? Que fofo? Não pode ser? Tudo silencioso. O que vocês acham? É algo fofo? Algo silencioso? Não! Tudo ótimo! Tudo azul, tudo ótimo! Muito bem! É agora o quem vai ser o ganador? O ganadora. Ganhei na loteria. Qual palavra precisamos aqui? Nossa, ganhei na loteria. Eita, fofinha, galera. O que vocês acham? Eita. Sim, nossa também pode ser. Então, pode ser que nossa também, mas eita. Eita, ganhei na loteria. Que coisa bonita. É a próxima. Não posso ver lá. Lá vai ele de novo, procurar pelo em ovo. O que significa essa expressão, procurar pelo em ovo? A, B, C ou D? Tan, tan, tan. É ele quer criar problemas onde estes não existem. Então, o pelo, pelo é como em inglês fur, ou pelo aqui, hair. E um ovo é egg, ou em alemão, ei. Então, pelo em ovo, procurar pelo em ovo. É a próxima pergunta, gente. Então, essa é a última pergunta. De que outra forma você poderia responder a pergunta tudo bem, se tudo estiver bem? Então, é uma coisa, é a primeira coisa que a gente aprende em português. Tudo bem? Sim, tudo bem. Mas você também pode dizer que. E temos duas respostas aqui também. Sim, tudo joia, tudo ótimo. Tudo engraçado? Não. Engraçado é como, hahaha, é muito engraçado. Ou tudo estranho, quando não é normal, é estranho. Então, sim. Ah, também vocês podem dizer isso. Sim, tudo bem, tudo joia, tudo ótimo. Então, combinar todas essas frases. E, gente, aqui temos os ganadores. Aqui, sim. Quem é? É Schwartz, muito bem. Então, Schwartz, você sabe que você ganhou uma lição grátis comigo. Então, muito bem, todos que participaram. Então, Schwartz, você me pode escrever uma mensagem também, sim, organizar isso. Mas eu gostaria de saber mais sobre vocês. Então, vocês não responderam. Como vocês começaram a aprender português? Eu posso dizer que fazer exercícios como isso, como fazer
testes, de desafios, é uma coisa muito boa. Sim, é importante de não ter medo de cometer erros, porque é um parte de processo, é uma coisa normal, como eu já falei. Eu acho que também na minha língua materna, que é o inglês, é latim também, mas sempre fico aprendendo coisas novas, cada dia. Então, numa viagem, ok, Diego, numa viagem a Portugal, porque eu gostei muito do país, sim, é viajar, eu sei que nesses tempos não é muito fácil agora com a situação, mas sim, viajar é uma maneira muito, muito legal, muito bonita de conhecer as pessoas, a cultura de um país, sim. Sim. Então, agora, antes de terminar, vou mostrar para vocês o meu canal, meus canais. Então, como eu já falei, tenho dois canais no YouTube, onde eu, sim, estou fazendo vídeos sobre todas as línguas que eu falo. Então, como eu já falei, eu falo 8 línguas. Também mostro os meus métodos. Eu gosto muito de combinar vários recursos, várias coisas. Por exemplo, eu gosto muito da psicologia também, do desenvolvimento pessoal também. No meu canal, combino todas essas coisas, todos esses métodos. Como Sebastian me apresentou, eu sou professora, mas não professora de português, sou professora de alemão em inglês, mas também estou começando a sim, mostrar para as pessoas que é possível de aprender um idioma assim, você mesmo, também mostro todos esses métodos. Então, isso, vou compartilhar minha tela de novo. Um momento. Sim, então, esse é o meu canal em português. É um canal novo, então eu só tenho como 6 vídeos, mas o meu canal mais grande, mais conhecido, é isso. Então, se vocês querem ver como, sim, falo vários idiomas, os meus métodos, vocês podem ver aqui. Tenho vídeos em português com outras pessoas que são brasileiras, então vocês podem ouvir como outras pessoas com outros sotaques falam. Eu também tenho vários vídeos em alemão, em espanhol, em francês. Sim, é isso. Então, também, se vocês têm algumas perguntas, vocês me podem escrever no YouTube, no meu site do YouTube, vocês podem encontrar o meu e-mail, no meu site de Facebook também, sim. Então, sim, foi tudo para hoje. Sebastian, onde? E Catarina, já termina. Obrigada! Thanks a lot for the lesson and for the game. I saw that lots of people do know already lots of things about special words and impressions, and it's great how many visitors we had today, although it's July and although the weather is so great, at least here in Germany, all attended to learn Portuguese with you. I would also like to thank other teachers, Herbert and Barbara, who attended, who organized today's lesson, and of course all listeners who joined us. Now I think Sebastian, conseguindo ligar minha câmera. I can hear somebody. Yeah, I will also say also from my side, obrigado. And thank you really so much for this lesson. It was really a pleasure to be here, and great that you all joined us. Thanks again to our great speakers. And in the last moment, I want to mention our new website, Expolingua 365. Maybe some of you will know it already. At this page, we have collected some current hot deals and special offers in the field of language learning, especially for you.
And yeah, you will find also the office of our speakers here, for example, and it's really worth to look there from time to time. Yes, just a second. I was going to say to also to share the screen and to show you the page, Expolingua 365. There are also offers from today's teachers. And yes, so that you also know where to find the classes for yourself. We will leave now. We would like to thank all of you again, and we will leave now, but we will leave the chat open. So if you want to communicate with each other or with the teachers or from today's lesson, you are welcome to do so in the chat. And for now, we wish you a great evening or a great day. I'm not sure that everyone are from Europe here. I think we have a very international audience today. So I wish you good luck and much success with learning Portuguese further, and have a great summer.